A presença da Guarda Nacional Republicana no Conselho de Montalegre remontará ao ano de 1926, a quando da instalação da 3ª Companhia em Vila Real. O posto territorial de Montalegre tem um efetivo de 29 militares neste momento, com dois elementos femininos. Engloba também os militares do posto de Venda Nova, que está fechado temporariamente. A nossa grande preocupação é o policiamento de proximidade dentro das populações mais vulneráveis. A área do Parque Natural também da Peneda dos Gerês merece-nos também uma atenção especial no policiamento. É um concelho essencialmente rural, com uma população bastante envelhecida e que nos preocupa muito esta situação, em virtude das pessoas estarem isoladas e sofrerem muitas vezes do isolamento. Procuramos ter um policiamento de proximidade. A criminalidade do concelho está dentro dos parâmetros a nível nacional, não apresenta valores preocupantes. A secção de programas especiais, neste caso conta com 6 militares, sendo um do sexo feminino. É uma secção que está constituída ainda por 3 núcleos: o núcleo de comércio seguro, o núcleo de escola segura e o núcleo de idosos em segurança. Cada núcleo desenvolve as atividades junto da população local. Encontramos-nos aqui na Feira dos Santos, em Montalegre, e com o objetivo principal de alertar os feirantes, os próprios feirantes e o cidadão em geral, dos cuidados que há a ter quando se circula numa feira deste tipo, porque é um aglomerado de gente muito grande e há que transmitir alguns conselhos de segurança no que diz respeito à forma como se transportam as carteiras, por exemplo, por uma questão de segurança, a questão do dinheiro não vir junto, por exemplo, numa carteira ou só num bolso, porque se forem alvos de um furto, facilmente lhes levarão o dinheiro na totalidade. Se vier distribuída por vários bolsos, por exemplo, já não é tão fácil, não é? Ficarem desprevenidos. As pessoas são muito receptivas a este tipo de temáticas, inclusive põem-nos bastantes questões principalmente sobre a questão, por exemplo, desta entrada da nova nota. Puseram-nos bastantes questões sobre os elementos de segurança e acham de muita importância este tipo de iniciativas. A Guarda Nacional Republicana afirmou-se como um agente da Proteção Civil, um dos principais agentes da Proteção Civil naquilo que é o Sistema Nacional da Defesa de Floresta contra Incêndios, e que é responsável pelo segundo pilar. Em termos normais, aquilo que está ligado à vigilância, à atenção e fiscalização. E, além dos prejuízos económicos, os incêndios florestais causam prejuízos a nível do ecossistema, e também o lançamento de dióxido de carbono em grandes quantidades para a atmosfera, contribuindo para o efeito da estufa. É nesse contexto que a Guarda Nacional Republicana, todos os anos, e inclusivamente este ano, entre 15 de maio e 31 de outubro, reforça aquilo que é o patrulhamento normal, o patrulhamento diário, por forma a reprimir qualquer atividade ilícita ligada à questão dos incêndios florestais. Além disso, tem como incumbência ainda, como nós já vimos, a questão de validar, medir as áreas, de identificar as causas dos incêndios florestais, e isto é tudo uma planóplia da cada missão que se encontra atribuída ao Serviço de Proteção de Natureza e Ambiente. Deixa ver se ele começou aqui. Está aqui o incêndio. Ora, velocidade do vento 8,5 km, não é? Sim, temperatura 20 graus centígrados. 20 graus. E umidade 52. 52% de umidade. Pronto. E o vento oeste. Não, essa manta morta, espetava-se aqui da prisca de um cigarro, acabou-se aqui cigarro, mas não. Isqueiro. Um isqueiro. Foi para o bolso. Não, isto é isqueiro. Isto foi de isqueiro, até nasceu aqui. E que é complementado também com o lançamento das patrulhas dos postos territoriais. Patrulhas essas. Auto, moto e agora, como vamos ver de seguida, patrulhamento a cavalo. Isto porquê? Porque são patrulhamento específico,
A questão, por exemplo, do patrulhamento de moto permite aceder a locais que, por mesmo em viaturas de todos os terrenos, que serão inacessíveis. Um patrulhamento a cavalo, que já permite um patrulhamento, não em tanta amplitude, mas mais próximo das pessoas. No Conselho de Montalegre, este ano tivemos um maior número de ignições, no entanto, a área ardida foi maior, mas a nível de perímetro florestal foi menor. Temos uma equipa de proteção natureza e ambiente, temos três equipas florestais, uma das quais está assediada em Montalegre, temos várias valências no CEPNA. Ou seja, EPFs fazem só mesmo incêndios, caça e pesca. É que as equipas de proteção natureza e ambiente fazem isso, a caça, pesca e incêndios, e fazem também outros serviços, neste caso, por exemplo, recolha de águas, todos os meses aqui no Alto Ravagão e em Paradela. Só estava aí, não estava mais nada. Vamos esperar aqui uma volta a ver alguma coisa. Espera aí. Pode tirar as coordenadas aí pelo rádio. O que é que acha? Será uma queimada? O início de uma queimada minha? Ora bem, isto também é bem. Isto é enorme, pá. Isto é aqui uma lixeira enorme. Na berma da estrada. As pessoas aproveitam aqui a berma da estrada e deitam. Mas... é? Temos que ir lá abaixo. Vamos tentar ir lá abaixo. Sendo um concelho raiano, junto aqui à fronteira com a nossa vizinha Galiza, existiu sempre uma predominância muito grande da guarda fiscal. No entanto, em 1993, com a extinção da mesma, a Guarda Nacional Republicana tornou-se a única força de segurança presente no concelho de Montalegre.